Opa, beleza pessoal? A todos vocês aí inscritos no canal, tá? Iremos aí hoje desvendar, explicar para vocês aí como que funciona a polinização da flor do maracujá. Nesse exato momento acontecendo aqui ao vivo, sensacional, temos aqui um pequeno marimbondinho aqui. Eu não sei o nome desse bicho aqui, pra mim é marimbondo isso aqui. E ele tá fazendo aqui a polinização, tá? E eu vou explicar para vocês aí como ocorre a polinização, explicar também aí algumas partes aí da flor do maracujá. Tô só acertando o foco aqui para dar início. Queria colocar um foco manual aqui para ele não ficar variando tanto assim. Bom, tá aqui. Conseguimos acertar o foco. Bom, nesse exato momento, como vocês podem ver, temos aqui um inseto que nesse momento ele está polinizando a flor do maracujá. Como que funciona essa polinização? O maracujá sabemos aí que é uma das poucas flores que é hermafrodita. Ela tem as duas funções, tanto tem a parte masculina quanto tem também aí a parte feminina, tá? Então eu vou explicar para vocês. Essa daqui, como vocês falam, não interrompiu, como vocês viram, não interrompiu o trabalho da natureza, tá? Deixei o bichinho em paz ali, ele foi embora por conta própria. Agora ele tá querendo voltar e ele vai fazer também aí, ajudar o meu trabalho aqui, que eu tô polinizando, e ele vai ajudar aí um pouco. Então não vamos atrapalhar ele. É o seguinte, aqui nós temos os estigmas, que é a parte masculina da flor do maracujá. Embaixo temos as anteras, que são a parte. Perdão, eu falei o contrário. Temos as anteras, que são a parte masculina da flor do maracujá, e o estigma, que é a parte feminina da flor, tá? Notem que tá meio molinho, não tá quebrado. A natureza é sábia, é de propósito isso aqui. A altura daqui até aqui é exatamente a altura de um besouro, aqueles besourão preto, sabe? E a natureza é sábia, ela faz isso de propósito. Então, quando ele vem aqui pegar, ó, eu vou pegar ali um néctarzinho e tal, ele vem, encostou aqui. Aí ele se movimenta, a flor vai raspando as costas dele. E as costas dele é peluda como a ponta desse cotonete aqui. Com isso, a ponta do cotonete e as costas do besouro, do inseto, da abelha, enfim, fica como está aqui esse cotonete, tá? Cheia de pólen. Aí ele vai, ele muda de posição, vem aqui, opa, vamos beber um líquido, um néctarzinho aqui, tá? Aí aqui ele já polinizou aqui o estigma, aqui raspando nas costas dele, já polinizou aqui este lado do maracujá. Lembrando que cada pólen desse irá se transformar em uma semente dentro da fruta. E lembrando que todos os lados devem ser polinizados, tá? Aí aqui ele vem aqui encosta, tal, aí ele voa. Vamos imaginar que aqui é nosso besourinho voando. Voa aqui, vem até na outra flor. Cadê a outra flor? Aqui. Aí ele vem até a outra flor e faz o mesmo processo. Essa aqui ela já tá fechada porque ela já foi polinizada, tá? Então é só para vocês entenderem. Então, como que ocorre? Aqui na flor do maracujá nós temos os estigmas, que é a parte masculina, foca. Essa câmera minha aqui para focar é uma tristeza, mas vamos lá. Os estigmas, a parte masculina, temos aqui as anteras. Aí eu falo toda hora ao contrário, ó. Temos as anteras, que é porque começa com A, então é. Então tá, temos as anteras que são a parte masculina, os estigmas, a parte feminina, e aqui no meio nós temos o ovário da flor, tá? Então, depois que é ocorrida a polinização aqui nessa flor, depois de um tempo ela se fecha, tá? Ela vai se fechar aqui. E com 2, 3 dias vai começar. Ela meio que se fecha meio rápido, é mais ou menos coisa de horas aí ela vai se fechar, tá? E com 2, 3 dias essa parte vai começar sem encher. E aqui vai virar o maracujá. Tá? É bem curioso, né? A natureza é sábia, né? Tanto esse lance aqui, ó, dela é deixar móvel essa parte aqui, né? Que envia. E não quebra, ó. Você pode rodar, ó. E não quebra, não. Ele é móvel mesmo, é pendurado. É de propósito para encostar nas costas do besouro aí.
Então é isso, pessoal. E nesse caso aqui nós temos, tá, ó, pra você ter ideia, temos 1, 2, 3 estigmas. Então, ou seja, esse aqui é um maracujá de 3 lados. O maracujá de 3 lados, ele é aquele maracujá que ele é mais oval. Então quando você for comprar um maracujá, você vê aquele maracujá oval, é porque ele tem 3 lados. Em poucos casos existem de 2, ele é mais oval ainda. E o maracujá redondo, ele é de 4 ou 5 lados, tá? Então, pela lógica, vamos dizer que se você quer um maracujá com mais polpa, é meio relativo, não quer dizer... Mas é mais provável que um maracujá redondo tenha mais polpa do que um maracujá meio oval. Que o oval só teria 3 lados e o outro tem 4 ou 5 lados, tá? Então ele vai dar uma fruta aí mais com mais polpa. E cada estigma desse poliniza um lado da fruta. Aqui. Tá bom? Então é isso aí. Foi pra você, Segredos da Natureza. É bom a gente falar, mostrar como funciona, tá? Algumas coisas assim. Eu não sou nenhum especialista, não sou biólogo, não mexo com nada disso. É o que eu aprendo, eu estudo, eu aprendo. E eu venho até aqui apresentar para meus inscritos essas curiosidades aí, tá? Eu adoro um suco de maracujá, sou viciado. Por isso eu plantei aqui, ó. Aqui é a varanda da minha casa, tá? Então eu plantei aqui, ela subiu toda aqui, ó. Ela tá dominando tudo aqui. Eu nem vou cortar, ó, até onde ela foi ali, ó. E na última vez que ele deu, eu devo ter colhido aqui uns... Se eu não me engano, acho que uns 40, hein? Ou mais. Desta vez, agora que a planta tá maior, vai render muito mais maracujá aí, tá? Então eu planto aí. E o que eu aprendo aqui, eu venho aqui mostrar pra vocês, tá? Essa curiosidade aí da flor do maracujá. Em breve aí eu vou fazer um vídeo ensinando você a plantar. Você que quer ter em casa aí uma... É bem a flor do maracujá, a planta do maracujá, né? Ou melhor, o pé de maracujá. Ele é bem fácil de plantar, não exige tanto cuidado como algumas frutas aí, por exemplo, como o pé de jabuticaba, que também demora. O pé de maracujá é rapidinho. Você plantou com 6 meses, assim, já começa a dar. Tá certo? Então em breve aí eu vou postar um vídeo ensinando você a plantar e cultivar o seu pé, assim como eu fiz aqui em casa, somente adubando e regando adequadamente, tá bom? Eu vou falar pra você aí, se você não é inscrito no meu canal, eu faço um convite pra você. Se você quiser me agradecer por esse vídeo, tá? Em nome da mãe da natureza, podemos dizer assim. Se inscreve aí, tá? Aqui no meu canal tem variedades de vídeo, tá? Sempre, semanalmente, aí a gente tá postando vídeo. Ou melhor, tem vezes que quase todos os dias tem vídeo novo aqui no canal, tá? E sempre assuntos, assim, de curiosidade, assim. Conteúdo, vamos dizer, né? Tem gente que tem um canal aí, posta coisas sem conteúdo. Eu já prefiro postar conteúdo, conhecimento e retransmitir um pouco do que eu aprendo pra vocês aí, tá? Então agora sim eu vou deixar vocês aí com um forte abraço. Deixa seu like no vídeo aí. Conto com seu like, isso ajuda bastante a gente a produzir mais vídeo como esse. Semana que vem eu já tô preparando aqui também um vídeo de como germinar a semente de maçã. E semana que vem eu vou estar postando aí. Então se inscreve aí no canal, ativa o sininho, que você vai ser notificado quando eu postar esse vídeo aí, tá? Acho que é só isso, né? Não deixei nada faltando aqui no vídeo, não. Tá bom? Ah, detalhe, já ia me esquecendo, bem importante, tá? Você que também já tem a plantação aí do maracujá, ou que vai fazer, tem aquelas largatinhas que a borboleta coloca, os ovinhos, e eu descobri uma forma de combater elas, sem prejudicar o seu pé de maracujá. Você vai continuar tendo aí uma fruta saudável, sem uso de veneno, agrotóxico, uma forma bem saudável. Eu vou fazer esse vídeo também. Já era pra ter feito, só não fiz porque eu ainda não tive tempo. Mas essa semana aqui agora eu já vou estar fazendo e vou estar postando aqui no canal, tá bom? Forte abraço a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Fui. Oh, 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 oh
Música.